O governo ampliou a vacinação contra a meningite C e também contra o sarampo, a rubéola e a caxumba. As doses podem ser encontradas em salas de imunização de todo o país. Profissionais da saúde e crianças de até 10 anos já podem se vacinar contra a meningite C. A vacina Meningocócica C faz parte do Calendário Nacional de Vacinação. São indicadas duas doses aos três e aos cinco meses de idade e um reforço aos 12 meses. A faixa etária com maior risco de adoecimento é de até um ano de idade. Mas os adolescentes e adultos jovens são os principais responsáveis por manter a doença em circulação. Por isso, essa extensão do público-alvo que vai até fevereiro do ano que vem. As carteiras de vacinação de Cleides e dos filhos estão completas. Tem que tomar, é importantíssimo. Meu filho, desde a primeira que surgiu até agora, ele tomou todas. E eu também. Outro imunizante que está disponível no SUS para um público ampliado é a tríplice viral, que previne o sarampo, a cachumba e a rubéola. A vacina pode ser tomada por quem tem entre 12 e 59 anos de idade, em unidades de saúde de todo o país. Esta é a segunda fase da campanha de vacinação. Na primeira, a prioridade foi imunizar crianças e profissionais de saúde. O país estava livre da transmissão do sarampo desde 2016, mas a combinação de casos importados da doença e a baixa cobertura vacinal levou o Brasil a ter um surto, que desde 2018 tirou a vida de 40 pessoas, principalmente crianças. As vacinas salvam vidas. Isso há décadas e eu acho que a gente tem que valorizar isso. A população deve confiar. E em relação a qualquer outra necessidade, seja de prevenção à saúde, promoção, como de atendimento, confie no SUS, procure o SUS.